Vamos embora aqui, gente, começar mais um vlog aqui pra vocês. Hoje vai ser a saga, a gente vai pegar lenha. Pra o quê? Fogueira de São João. Então vamos com a gente, a linha já tá tirada na verdade, né? Que meu sogro tirou, mas aí eu vou mostrar esse vlogzinho aqui pra vocês. O que você vai encontrar aqui, minha gente, é o cachorro, viu? Ó, porque uns já entraram por ali. E aqui é assim, amor, vai na saga. Feliz da vida, porque a linha já tá tirada, né? Aí não vai precisar ir pra mata. E aqui também, ó, as casinhas. Tá cheio de planta, de árvore. Gente, por que isso, hein? O que tu faz aqui, amor? Toda vez, minha gente. Nessa encruzilhada ela faz cruz. E a gente já andou um bocadinho, que eu já tô cansando, viu? Já tô aqui cansando, minha gente. Mas tá mais perto que longe. Ó como aqui é linda. Ah, benção morar no sítio, gente. Muito bom. É só pra quem gosta mesmo, viu? Estamos chegando aqui, gente, já na casa do meu sogro. Tá pertinho já. Como a lenha já tá tirada, né? Vai ser rapidinho. A lenha de São João. Agora a pergunta que não quer falar. Tu vai montar hoje a fogueira? Já deixar feitinha, né? Vocês vão querer acompanhar, gente, a montagem? Já deixa aí nos comentários e curte bastante esse vídeo, viu? Vamos aqui e a cachorrada já vem pra cima. Ele já tá ali, ó. Limpando os terreiros também. Porque hoje ele disse que ia limpar o terreiro todinho. Esse cachorro já veio pra cima. Agora lá vai, já vai um companheiro do lado, ó. Tá atrás dela. Menina, minha gente, é lenha, viu? Ela disse que ainda tira mais, porque ela disse que a fogueira de São João tem que ser enorme. A de Santo Antônio foi pequenininha, a de São João ela quer enorme. Ó. É luta. Tá cansando, amor? Cansou? Vai aguentar chegar em casa, vai? Devagarzinho, mas chega. Parou pra respirar, que disse que não aguentava mais não. Tava só pingando. Aí, só pingando. Tô vendo nada. Eu não aguento nem metade, minha gente. Ó, tanto de lenha. Chegamos aqui na casa do nosso vizinho. Aí ele vai mostrar aqui, ó, o sistema que ele tem aqui de aquaponia. Liga aí, em um vídeo só o pessoal acompanha carregar lenha. É educativo. E aí? E aí, diga aí. E tu tá com o que na mão? É ração pros peixes. Olha pra isso. Botar ali dentro. Olha a coisa mais linda aí. É mesmo. Isso aqui é tão bom, esse barulhinho. É mesmo. Terapêutico. Amor, vamos fazer lá em casa, velho. Não fazia.
Nem que seja pelo menos para ter as mudinhas, só para... curtir e compartilhar esse vídeo aí para nós ganhar R$1. É, pra gente fazer esse sistema aqui, ó. Voluntário a gente já tem pra fazer, né? Aqui o dono, minha gente, ó. O dono da aquaponia, ela vai colocar aqui a ração pros peixes, que aqui tem peixe, ó. Eita! Olha. Oxi, Eita, gota. tem pouco. Não. Subiu muito. Subiu muito pra pegar. Ó. Eles pulam, pegam assim, desce. E aí, Ronaldo, tem o que aqui nessa tua aquaponia aqui? Tem o que aqui? Explica aí pro pessoal. Isso aqui é para o canal do YouTube. De plantas ou de peixe? De planta, de tudo. Nós temos alface, cebolinha, coentro, algumas rosas que eu descobri que dá certo plantar rosa e pimentão, por enquanto. Aí, e aqui o peixe. Tem 70 tilápia macho. Aqui. E aqui tem as piabas para comer o resto de ração e algumas fezes que as piabas comem, tá? Dos peixes. Interessante que aproveita tudo, né? Tá vendo, minha gente? Interessante. Ó, mas, minha gente, ela vem pra casa dos outros, aí já sai assim, ó. Olha, as mãos cheias, ó. Isso é pra plantar, ó. Que coisa linda vai dar. Essas rosinhas aqui, ó. E aí, vários modelos de cores. Depois vocês vão ver, viu, como vai estar lindo. E o rasteiro pra limpar lá o terreiro. Tu vai limpar, né? Chegando aqui, gente, em casa já. E ó só, ela vai, ó. Eita! Olha pra isso, gente. E é isso, se você gosta desse tipo de vídeo, curte Comenta e compartilha. E vai vir aí, ó, um outro vídeo montando a fogueira. E a Alice vai dar todas as dicas e técnicas que ela usa pra fazer a fogueira perfeita. Beijo!